Você é louco, eu vou baixar logo esse novo jogo aqui, mano. Esse jogo é top demais, mano. No papo. Amor, Oi, meu amor. Como que você tá? presta bem atenção aqui agora. Eu tenho uma pergunta pra você, tá? Que pergunta? Tava aqui varrendo o chão e eu vi só cabelo azul e grisalho, ou seja, meu e da sua mãe, ó. Tá certo? Certo, ué. Tá. Como mulher cai cabelo assim, né? Normal cair cabelo pela casa e eu só vi o de nós duas. Quero saber uma coisa de você, minha vida. O quê? Quem é a careca que você tá me traindo? Oxe, como assim, amor? Que careca? Como assim, se só tem cabelo meu e da sua mãe pela casa? Quem é essa porra dessa careca que tu tá ficando? Meu Deus do céu, mano. Olha Você as não vai ideias. falar. Você Mano, não vai que falar. careca? Não tem careca nenhuma. Ó, já vem. Não, já não vem, não, Tem não. careca sim, tem Que careca isso sim, tem nessa careca mão aí? sim, tem careca Não, sim, tem não, não. careca sim. Não tem nenhuma careca, pelo amor de Deus, amor. Tem Careca. careca sim. Por que que eu Sai! não tô vendo o cabelo dela por Não, aqui não. então? Não tem nenhuma careca, não. Não vem de graça, Que não. sai nada, você. Ah, tá tonto? Qual que é o sentido? Se você não achou o cabelo seu, se você achou só o cabelo seu e o da minha mãe, qual o sentido de se suponhar que tem uma careca? Por que não tem cabelo? Vendo eu rir por acaso? Não, jamais, amor. Tá bom, amor. Eu vou ficar aqui na piscina. Sai Fica daí aí. da Não, sai não. daí Vou da ficar piscina, aqui. Vou sai ficar daí da aqui. piscina. Não. Vai Vê se ficar aqui. pode. Careca agora. Como assim, mano? Vai ficar dentro da Que piscina? careca, mano. Oh, vê se pode, rapá. Vê se pode Careca. você. Oxe, do nada.